possível ser apreciado nessa reunião. E quero dizer que há número regimental, declaro aberta a 11ª reunião extraordinária da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. A finalidade desta reunião é apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência comunica que, em virtude de acordo de líderes publicado no Diário do Legislativo de 30 de outubro de 2020, foi prorrogada até o dia 24 de novembro de 2020 o prazo de recebimento de emendas relativas ao projeto de lei 2201/2020, que dispõe sobre a revisão do Plano Plurianual de Ação Governamental, PPAG 2020-2023, para o exercício de 2021, e ao projeto de lei 2202/2020, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado de Minas Gerais e do orçamento de investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro 2021. É a LOA. Então, está prorrogado os prazos. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência retira de pauta o projeto de lei 2142/2020 por falta de pressupostos regimentais. Projeto de lei número 4054/2017, para o primeiro turno, que acrescenta o artigo 8º-C à Lei 6.763, de 27 de dezembro de 1975, e dá outras providências. O autor é o deputado Gil Pereira. O relator é o deputado que vos fala. Sou eu mesmo. Então, nós vamos fazer a leitura para o que os deputados possam avaliar e analisar e votar. Portanto, o parecer para o primeiro turno, de autoria do deputado Gil Pereira, a proposição em epígrafe pretende acrescentar o artigo 8-C à Lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, e dá outras providências. Por determinação da presidência, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, foram anexados à proposição os projetos de leis número 5.451/2018, 997/2019 e 1.441/2020, de mesma autoria, e o projeto de lei 366/2019, de autoria do deputado Carlos Pimenta, por guardarem semelhanças entre si. Preliminarmente, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma substitutiva número 1, que apresentou. Em seguida, a Comissão de Desenvolvimento Econômico opinou por sua aprovação na forma do mencionado substitutivo com a emenda número 1. Então, a fundamentação nesta comissão diz o seguinte: o objetivo do projeto é acrescentar o artigo 8-C à Lei 6.763, de 75, a fim de conceder isenção do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias, é o ICMS, à energia elétrica fornecida pela distribuidora à unidade consumidora, na quantidade correspondente à soma da energia elétrica injetada na rede de distribuição com os créditos de energia ativa originados no mesmo mês ou em meses anteriores,
na própria unidade consumidora e em outra unidade de mesma titularidade, nos termos do sistema de compensação de energia elétrica de que trata a resolução normativa número 482, de 17 de 4 de 2012. Essa resolução é da ANEEL e ao fornecimento de equipamentos, peças, partes e componentes utilizados para microgeração e minigeração de energia solar fotovoltaica. Quer dizer, aqui também vai ser beneficiado quem fabrica os insumos para a captação da energia solar. É uma adaptação, né? É uma conjugação da energia solar com o sistema da rede elétrica e dando um desconto, certamente, na conta. De acordo com a proposição, podem aderir ao referido sistema de compensação de energia elétrica os responsáveis por unidades consumidoras, microgeração ou minigeração distribuída integrante de empreendimento de múltiplas unidades consumidoras, caracterizada como geração compartilhada ou caracterizada como autoconsumo remoto. O projeto prevê ainda a revogação do parágrafo 32 do artigo 13 da Lei 6.763, de 1975. Só um minuto, vou consultar aqui a assessoria. Então, resumo. Tem algum resumo? Tem muita coisa. Tem não, né? Então tá. Uma parte das alterações legislativas proposta pelo projeto analisado já foi implementado pela Lei 22.549, de 30/6/17. O artigo 48 dessa norma acrescentou o artigo 8C ao artigo 79, inciso 1, alínea B, revogou o parágrafo 32 do artigo 13 da Lei número 6.763, de 1975. A Comissão de Constituição e Justiça observou que o Estado está autorizado a legislar sobre matéria tributária, por ser de competência concorrente entre União, Estados e Distrito Federal, nos termos do artigo 24, inciso 1, da Constituição Federal. Destacou também que inexiste norma instituidora de iniciativa privativa do governador nesse caso, tendo em vista o disposto no artigo 66, inciso 3 da Constituição Estadual. A referida comissão considerou que se aplica raciocínio similar ao acima mencionado no caso dos projetos anexados. Quer dizer, são três projetos anexados da mesma natureza. Com relação ao projeto de lei 1441-2020, de autoria do deputado Gil Pereira, que objetiva condicionar autorização para concessão de benefício fiscal à celebração de convênio no âmbito do CONFAS, a mesma comissão considerou que ele segue a linha de recentes precedentes e deveria prosperar. Assim, apresentou o substitutivo número 1, que incorpora a integralidade desse projeto anexado à parte do projeto principal, né, ainda não incluído na legislação vigente, além de adequar o texto da proposição à técnica legislativa e sanar vícios jurídicos. A Comissão de Desenvolvimento Econômico salientou que os incentivos fiscais são instrumentos tradicionais de política econômica para atração de investimentos, no caso de atração de investimentos no segmento de energias renováveis, em especial da energia solar fotovoltaica. A Comissão considerou
que a utilização desses instrumentos tem sido muito bem sucedida em Minas Gerais. Ressaltou as condições naturais muito favoráveis ao desenvolvimento do setor no nosso estado, especialmente na região norte de Minas, que necessita realmente de investimentos. Por isso, considerou muito oportuna a extensão desse tratamento à energia proveniente de cogeração qualificada, de uso de outras fontes renováveis de energia, além da solar, como proposta pela Comissão de Constituição e Justiça. Contudo, para promover correções pontuais no texto de um dos seus dispositivos, apresentou emenda ao substitutivo. Cumpre-nos agora abordar os aspectos da competência desta comissão e passemos ao exame do cumprimento dos requisitos para a concessão dos benefícios fiscais. No intuito de evitar conflitos entre as unidades federadas, o artigo 155, parágrafo 2º, inciso 12, né, a linha G da Constituição da República, combinado com a Lei Complementar Federal nº 24, de 75, dispõe que benefícios fiscais relativos ao ICMS devem estar previstos em convênios celebrados no âmbito do CONFAS. Ele é que, é mais ou menos, é que baliza toda essa proposta, principalmente visando o aspecto tributário, que é uma reunião de todos os estados determinando. Com o advento da Lei Complementar Federal nº 60, de 2017, regulamentado pelo convênio ICMS nº 190, de 2017, foram estabelecidas sanções severas para concessão de incentivos fiscais sem autorização no CONFAS que sejam um impedimento ao ente de receber transferências voluntárias, obter garantias direta ou indireta de outro ente e contratar operações de crédito. Então, quem disciplina isso é o CONFAS. Já a Lei de Responsabilidade Fiscal estabelece, em seu artigo 14, exigências para a concessão de incentivo ou benefício de natureza tributária, da qual decorra renúncia de receita, que são a estimativa do impacto orçamentário financeiro, a demonstração de que a renúncia foi considerada na estimativa de receita da lei orçamentária, ou estabelecimento de medidas de compensação. No mesmo sentido, o artigo 113 do ato das disposições constitucionais transitórias exige que a proposta legislativa, que é criar renúncia de receita, será acompanhada da estimativa do seu impacto orçamentário e financeiro. No texto substitutivo proposto pela Comissão de Constituição e Justiça, como já mencionado, a concessão do benefício está condicionada à existência de convênio autorizativo celebrado no âmbito do CONFAS. Isso é importante. Com isso, fica afastado o risco de aplicação das sanções acima citadas. No que diz respeito à renúncia fiscal, a julgar pelo que ocorreu no caso da energia solar fotovoltaica, os efeitos multiplicadores de novos investimentos para a economia do Estado, atraídos por incentivos fiscais e outras condições locais mais favoráveis, comparativamente a outras unidades da Federação, podem gerar resultados positivos para a arrecadação tributária. Ademais, até o momento da implementação da concessão após a celebração de convênio autorizativo, já seria perfeitamente possível, ao nosso entendimento, a previsão da eventual renúncia de receita no orçamento. É o que nós estamos preocupados aqui na nossa comissão, de evitar renúncia de receita para que tudo ocorra dentro da normalidade, conforme o CONFAS e todos os cuidados jurídicos, né, para evitar a renúncia fiscal e também as penalidades. Portanto, concluímos
Opinamos, diante do exposto, pela aprovação do projeto de lei 4054/2017, ao primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, com a emenda número 1 da Comissão de Desenvolvimento Econômico. Esse é o relatório, senhores deputados. Então, nós vamos colocar em discussão aí os deputados da comissão, aquele que queira fazer uso da palavra ou fazer alguma análise, com a palavra está aí aberta para quem queira fazer uso. Pergunto à Laura, ao Virgílio, a todos vocês, né, que queiram se manifestar. Não havendo quem queira discutir, encerra-se a discussão, vão colocar em votação esse parecer. Deputada Laura Serrano, como voto? Ela é médica, ele faz consulta de graça. Deputada Laura Serrano, como voto? O parecer. Deputado Braulio Braz. Deputada Laura Serrano, como vota a deputada? Eu voto sim, senhor presidente. Como? Vota sim. Deputado Laura Serrano, voto sim. Sim, muito obrigado. Viu? Deputado Braulio Braz, como vota a Vossa Excelência? Eu voto sim, senhor presidente. Muito obrigado. Viu? Deputado Virgílio Guimarães, como vota a Vossa Excelência? Deputado Virgílio Guimarães, vota sim, senhor presidente. Muito obrigado, senhor presidente. E como vota o nosso deputado Pacheco? Fernando Pacheco, como vota Vossa Excelência? Eu voto sim, presidente. Muito obrigado. Viu? Então está. Eu voto sim ao meu parecer, que foi bastante analisado pela comissão, né, pela assessoria e também com a minha participação. Então, está aprovado o parecer do projeto de lei 4054/2017. Agora, nesse momento, a gente indaga aos deputados se querem manifestar sobre outra matéria ou qualquer tipo de interferência ou de fala, aliás, né? Quem quiser fazer uso da palavra, está aí à vontade para fazê-lo. Registra a presença do deputado Zé Reis. Agradeço também a presença do deputado Zé Reis, né, que não estava na relação dos presentes. E quero agradecer a todos antecipadamente, antes de terminar, pela boa vontade de estar participando à distância, né, para a gente promover a dinâmica do Poder Legislativo, mesmo nesse ambiente de Covid, né, que tem sido muito positivo para o povo de Minas Gerais. Eu pergunto novamente, indago quem quer fazer uso da palavra. Não havendo quem queira se manifestar, nós vamos agradecer mais uma vez, determinar a lavratura da ata, agradecê-los pela presença e encerramos os nossos trabalhos. Muito obrigado mais uma vez, saudades com todos, né? Com todos, muito obrigado, viu?